Ô, oh, boa pra nós, rapaziada. Mano, tô passando aqui no começo do vídeo pra falar que eu tô dando um jaco. Um jaco, mas você escolhe. Ou se você quer um jaco da Alpinistar, desse que tá aparecendo aqui, ó. Se você escolhe se você vai querer o jaco ou R$600, rapaziada. Já pensou, mano? Você com jaco deixa na quebrada? Ou com 600 pila pra fazer um churras? Mano, vou falar aqui pra vocês. Esse sorteio tá acontecendo lá no meu perfil do Instagram. Vai estar na descrição. Você vai ter que fazer o quê, mano? Só seguir os patrocinadores que tem lá na foto e vai comentar. Só isso, você já vai estar concorrendo a um jaco ou R$600. E como que isso vai ser sorteado, Paulinho? Um aplicativo. Aplicativo não, minto. Um site online pelo Google. Vou sortear ao vivo no meu Instagram lá, rapaziada. Então, mano, não perca isso não. E outra. Vem aqui, vem aqui. Se o perfil lá bater 2.000 seguidores e tiver muito comentário, mas muito comentário mesmo, eu vou estar fazendo um vídeo com a Garibalda, só o cano, sem traseira, tumultuando na quebrada com os parceiros. Se você quer isso, mano, mano, fortalece lá, rapaziada. Fortalece nós, que eu vou fortalecer fazendo um vídeo chave pra vocês. Me arriscando e arriscando perder a Garibalda, né? Mas tá ligado. Quem manda é vocês, mano. Então vai lá, ó. Link tá na descrição. Só marcha, rapaziada. Tamo junto, seus loucos. Já deixa o like, se inscreve no canal e vamos pro vidão, que hoje é o vídeo de Broz sem placa tumultuando na quebrada. Quase deu ruim, mano. Mas nós conseguimos escapar. É nóis, tamo junto. Acompanha o vidão. Fui. Opa, nós. Nós ia chorando. Sem placa, hein? Daqui a pouco eu paro pra vocês verem. Sem placas na madrugada de Broz. Bicar aqui. Caralho, olha o trampo da buzina. Cadê? Segura, pá, segura. Sai, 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 sai. Vai, vai. Sai, sai, sai. Trâmite da porra. Tá bom. Tá paga, Fel? R$50 paga. Ô, tá gravando aqui, Danção? Tá contando os minutos? Tá acido, Taninha. Hã? Tá acido, Taninha. Quantos que eu aqui? Tá pago, tá. Tá pago? Tá pago, só a pizza. Hã? É só a pizza, parceiro. Só marcha. Você sabe onde é a outra rua, cuzão? Vamos aí. O caminho é longo. Que é boquita. Broizão chora. Ô, oh, vê se olhar pros lados quando nós passar, ô, oh, panaca. Você tá sem placa, fi. Cacetando esse cara. Só marcha. Vou parar ali no posto pra vocês verem como a moto tá sem placa mesmo. Não, vou passar ali no posto pra mostrar. No claro. Tira a foto da capa já. Você já vai acompanhar como é que faz a capa. Ó, oh, buzina pressou. Ei, mas tá capaz.
placa. Hã? Embaixo do banco. Tira a foto da capa aqui, viado. Para aqui só pra mostrar o pessoal que tá sem placa mesmo. Desce. Não com meu pneu não, né? Não, tio, é com meu pé, mano. A placa aí, anota aí. Tira a foto aqui já pra tirar pra capa da bolsa. Coloca. Pode deixar aí mesmo. Calma, daí não, vou ficar ali, cuzado. Deixa eu ver. Isso. Calma. De lado, né, cuzão? Pra colocar na capa, doido. Colocar assim. Deixa eu ver. Passa o lado. Isso! Tá, pô! Vocês acompanham aí, né? Vamos, deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Vai colocar na bag. Ó. Cê tá doido. Meu fotógrafo agora. Vamos. Vamos que a estrada é um pouco longa. E se, ó, vou falar uma frase e você completa. E se trombar? De bróis o bagulho. Você pula nas vielas. Vê se olha pros lados, filho. Você não é uma mochilinha na fita, não, é? Cai moscando. Só. Boa! Só marcha. Não entra não, filho. Fila da... Vai perder a monetização aí. A lombada, segura. Tomara que esse lanche chegue inteiro, pelo menos. Ó, marcha. E vocês, seus loucos, como é que vocês estão? E agora, viado? Só volta. Os polícia lá, doido. Os caras desligam até o bagulho, velho. Bateu, pai. É louco. Os caras ali embaixo, ó. Cadê os caras? Olha lá, ó. Você viu o tanto de viola? Você é louco. Vamos aí, filho. Você é louco. Quase. Vamos. E aí, seus loucos, estão gostando dos conteúdos, mano? Deixa eu falar pra vocês. Vai ser, ó, um vídeo por semana no canal, mano. De entregas, hein? Acabou batendo a meta que eu pedi lá, ó, de 1000 likes. Vocês falaram que gostam muito, mano, das entregas. Então é marcha. Olha pros lados. Nem aperta a embreagem pra passar a marcha, filho, só. Tá ligado, uma em cima da outra. Pega nada. Ô, lombada. Que broizão, filho.
Então é isso, rapaziada. Vai ter um vídeo por semana aí, ó, pra vocês nas entregas, vocês que gostam, firmeza? Vocês verem as loucuras do dia a dia. O bagulho é sinistro, mano. Vai ser da hora, mano. Eu espero. Tô um pouco de vergonha, mas eu vou matar essa vergonha por vocês, firmeza? Vocês gostam, mano? Então eu vou meter marcha. Entendeu, rapaziada? Ó a lombada. Ô, onde é a rua? Ó, ali é a delegacia dos caras, ó. Ali é a delegacia dos caras. Então nós faz isso aqui, ó. Nós corta por aqui. Tchau e obrigado. Obrigado. Como é que é aqui? E agora, faz o quê? Oxi, você acha que eu vou por onde, parceiro? Tenha calma, filho. Só marcha. Olha os guardinhas. E agora? Naquela lá? Só vamos. Ai, caramba. Fazer outra entreguinha aqui, rapa. E já era. E agora? Hã? Olha a lombada. E agora? Aqui já era já? Que número? Nossa, viado, sem saída não. Sem saída, uma boqueta, fi. Não, não, não. Boqueta dessa que você me enfiou, mano. Hã? Nome da rua? Será essa aqui mesmo, cuzão? Essa aqui, mas ela começa na rua, gente. No muro? Essa aqui? Mário Quintinho? Que curva? Aquela lá, velho. Que rua que é? Que fala o nome? Olá! Você tá ali numa rua? Qual é o nome? Que número que é? 218. E aqui já é outra rua, será? Que boqueta, mano. 40? Tem nenhuma plaquinha. Pra vocês verem, ó. O que é que nós passa, mano. E aí, como é que acha o número? Ali é 28, 29, daqui a pouco fica 200. Olha lá, 110, 110. Um 56. 218? Tomara que seja aqui, né? 214, 220, uns caralho. 256, 258. Porra, mano, tá vendo, rapaziada? O que é que nós passamos aí, mano? Nas entregas aí, ó. Que boqueta, mano. Caramba, mano. Aí se der outra, tá vendo? É aqui só tem um pedaço lá. Qual é o número? 200 e. 18. Olha a lombada, caralho. Mano, vamos começar logo aqui dessa casa. 417. 415, 411. Não, aqui tá até que tá certo os números, né, cuzão? Esse pedaço é 218. 375. Cusão, que boqueta, mano, que nós enfiou, mano. 351. Viado, você descendo, quer apostar, viado? Ou ele colocou pra cá, sei lá, mano. 311. Ó, 281, 280. 275. 200 e...
já não é mais selfie. Calma, cuzão, vamos ver, vamos dar umas buzinadas aqui. Pode ser aqui, mas não é mais na mesma rua. Aqui, ó. Ó, aqui tem, tá vendo, ó? Agora eu não sei buzinar. Buzine. Aí. Paramos aqui do outro lado, né? Pra sair do flash, tá ligado? Ninguém é bobo. Mano, e é isso. Vou fazer essa entreguinha aqui, ó. Vou fazer essa entreguinha aqui e até... A quebrada, vivi muito, mané. Os caras viram eles passando e falam, os moleques, vem pra cá. Ô, viado.